Thank you.
É isso aí, pessoal. Quem gostou, compartilha aí. Comenta. Viu? E aí, eu tô tendo um pé de pau aí, não sei lá pra vocês verem. Um monte, vale tudo pra aqui, ó. Viu? Tá tudo aí. É isso aí. O vídeo que eu tenho pra vocês hoje aí. Que Deus abençoe todos vocês aí. E fique com Deus. Até a próxima, tá bom?